Tafel line. Press to active time. Pronto, tafel line. Hello, Coach Pinto, European Championships, June 2020. Maybe. I said it really mean. Portugal, let's go. No equipment. 1-1. Let's go. Pretend. Oitenta. Quarenta. Vinte. Trinta. Faltam cinco. Bora.
tá? Faltam 9. Faltam 9 minutos e 8. Ih, foda-se. Vai fazendo devagar, estás a acumular. 8 minutos e 58. Dez. Descansa. Uma, 10. Falta uma, 10. 7 minutos e 13. 30. Até de 30. Já está. Muito bem. Foda-se, mais agora, já sei. 6 minutos e 27. Dez. 50. Vinte. 70. Faltam 4 minutos e 45. Thank you.
20. Cem. Tens 3 minutos. Cinco. Minuto e 50. Mais 10, faz mais 10. Sete minutos. Foi 157? 120, 130, 140, 150, 117, 120. Posso criar? Stop. Criamos um stop? E yeah. Agora?